sejam bem-vindos a mais um episódio do canal da Jet Lounge. E hoje com um jet test muito emocionante, né, Janu? É, vamos testar a máquina, né? Eu presenteei, agora a gente tem que ver o que ela é capaz. Hoje um teste muito, muito, muito do dinâmico. Então, roda a vinheta aí, editor, que vocês vão ver muita coisa boa. Para resumir o máximo para vocês, para a gente colocar essa criança na água e vocês verem, eu vou passar um pouquinho do que mudou nesse jet. Que não foi pouquinho, né, galera? Foi muita coisa. Primeira coisa que eu quero ver com vocês, é que eu quero falar para vocês, esse casco, ele está muito mais em V. E lá atrás, no meio, tem uma novidade que é seria de hidrodinâmica e pilotagem também, que eu já vou falar para vocês. O design dele, como vocês podem ver, galera, totalmente diferenciado, né? As cores novas, esse roxo com verde, que é a cor que está vindo para o Brasil. E é uma cor muito chamativa, diríamos assim. O logo X, que a Sidu coloca, né? Que é o máximo de performance, como vocês já viram no outro episódio. E é um jet de 300 cavalos. Uma coisa muito interessante aqui... Eles colocaram, além de ter 40 litros a mais de espaço, ou seja, ter uma bolsa de âncora e ali uma ferramentinha protegida, aqui em cima tem um espaço extra para você comprar um acessório que se torna um outro espaço, algo que você não queira que fique aqui dentro, né, balançando, enfim. E além dele aumentar, a gente tem o acesso da gasolina é por aqui agora, a entrada do filtro de ar, né, para o motor. O painel, como vocês podem ver, é o mesmo do RX-TX. É um painel que ele é digital e ele é multifuncional. Trim, velocidade, giro, autonomia e combustível, orímetro e demais funções. O guidão dele agora, galera, é um guidão mais baixo, tá? Com o centro de gravidade mais rebaixado e é um guidão totalmente esportivo. As manoplas, eles fizeram de forma que você possa pilotar tanto em pé quanto sentado. Então você tem essa possibilidade, por isso que ela é diferente do RX-TX, que é o irmão maior. O guidão totalmente inspirado no modo racing, como vocês podem ver. O porta-luva agora, ele está muito, mas muito maior. Maior ainda do que o RX-TX. Existe também o compartimento blindado e a opção para você colocar como acessório o carregador USB. Fechando aqui, vocês podem ver a profundidade que tem. Vou enfiar o meu braço como de praxe. Então, ó, olha o que entrou. Coloco uma garrafa e muito mais, né, pessoal? Então isso tá muito legal. Eu particularmente estou usando demais isso. Cabe câmera, garrafa de água, protetor, um monte de coisa. Aqui o conceito X, né? A gente percebe que o design está diferenciado, parece uma moto de corrida e tem esse apoio para as lombares. Então ele é um jet que ele tem praticamente 30 quilos, são 27 quilos a menos, e ele tem a menos do que o anterior, e ele tem 14 centímetros de comprimento. Ele é menor, um pouco menor que o RX-TX. Então vocês percebem que é o mesmo motor, mas ele desenvolve mais velocidade e é muito mais emocionante para pilotar. Essa lombar, ela tá esse equipamento, né? Essa proteção, diríamos assim, ela é confortável e serve para você salvar seus braços, porque é um jet muito forte, tem muita força G e isso te ajuda muito nesse quesito. O sistema Ergolock deles, o Ergolock R, né? Que é o Ergolock R Racing, acredito que seja isso. Eles mudaram o tecido do banco, ele está muito mais aderente. E olha a curvatura que possui desse sistema de travamento, pessoal. Você coloca suas pernas, eu andei com ele no mexido, você fica realmente travado em todas as posições. A Sidu pensa muito no entretenimento e não só na esportividade. Então eles colocaram o mesmo sistema de som, 100 watts RMS, conectado pelo Bluetooth do seu celular, e você pode capotar sim, que ele é blindado, não há problema. Complementando o sistema Ergolock, aqui nós temos os dois calços,
dessa vez angulados, então percebam que você consegue colocar o seu pé em qualquer posição para ter mais aderência do que já é normalmente. Então vocês percebem que é um jet que é super esportivo e não só esportivo, né, pessoal? Agora um detalhe muito importante, que é o que eu falo para vocês. O jet em cima pode ser mais beleza, mas o que manda tá daqui para baixo. O que que eles fizeram? Os shark gills, que eles chamam lá fora. O que que seria isso, João? Isso são as guelras de tubarão. Ele areja um pouco, como se fosse isso, entre aspas, e isso dá mais dinâmica em alta velocidade e também em curvas. Ele possui isso dos dois lados. Então eles quiseram aumentar mais ainda a experiência do piloto com esse modelo novo. Bom, como vocês viram, para uma pessoa só, eu fiz um episódio que vocês podem conferir aí no YouTube, como que faz para levar duas pessoas. E é através desse banco aqui. Então você compra o banco como acessório e o legal é que você segura, né? Como se estivesse segurando um touro mesmo. Então, olha lá. É para você conseguir ter muita... você ficar muito preso, né? Porque são 300 cavalos e é um animal, né, pessoal? Então, tem o banco de passageiro. Você compra como acessório na concessionária. E é só retirar essa parte de trás de aqui. Aqui eles fizeram, ó, símbolo X, né? Que vocês sempre vão ver. E o RS possui no Brasil. Que ele anda um pouco mais. Então, aqui no Brasil, lá fora é XPX e aqui o RS. Você tem também o sistema Link, né? Que eles pensam não só na esportividade, você pode colocar o seu tanque de combustível extra que você compra na sua concessionária, o seu porta-treco bagageiro ou o seu cooler. Então, dessa forma você coloca ele para dentro. Ops, travei errado aqui. Pronto. E aqui, muito legal. E aqui, pessoal, a torre de wake, né, que é o que todo mundo fala, esse jet ele é pensado em esportividade. Então ele vem com um adesivo, ele é tampado. Essa embarcação não é projetada para usar o mastro de ski link. Então veja bem, você tem uma esportividade, é um jet que você está comprando para realmente acelerar, para esportividade. Então ele tem o mesmo sistema, acredito por sistema de fabricação, né, galera? Mas se você retirar, você vê que na tampa não tem. E a plataforma imensa, né? Típico dos cascos ST3. Falando em casco, esse casco, ele não é mais só o T3, ele é o T3R, que a se denominou por causa desse design novo e esses sistemas de guelras de tubarão ali embaixo. Então, a largura do deck, aqui atrás nós temos o sistema IBR, que vocês já conhecem do 300. Ele está freando muito, muito, muito mesmo, galera. Os twin tabs atrás, né? E para navegação, as quilhas são as mesmas quilhas do RXTX, que ela promove muito mais curva, né? Você pode trocar. Existem muitas pessoas que pegam esse jet ainda, dão uma preparadinha, que ele já é apimentado e se torna mais. Mas como nós estamos falando de um jet aqui original de fábrica inteiramente, vocês podem ver que a experiência em pilotar está muito maior. Bom, pessoal, alguns dados para vocês. Ele tem mais 10 litros de tanque, então agora são 70 litros de tanque para você ter mais autonomia ainda. Nós temos também informação de fábrica de 0 a 80 km por hora em apenas 3 segundos e ele é 27 kg mais leve que a versão anterior e 14 centímetros menor que a RXTX, que eu já falei para vocês. Então ele promove aí, a fábrica fala em torno de 72 a 74 milhas. Nós aceleraremos na água com certeza e acho que é isso que vocês estão esperando. Se preparem, pessoal, porque iremos para a água agora. Bora para a água! Bom, pessoal, como vocês viram, estamos na água e vamos mostrar tudo que esse jetão aqui pode fazer para vocês verem. Vocês acompanharão vários testes e eu tomei uma decisão e quero falar para vocês. A gente tinha duas escolhas a fazer. Número um, ir num lugar totalmente liso para mostrar o top speed para vocês, ou
número 2 vindo num lugar como esse, como vocês estão vendo, tá balançando, para que vocês possam ver melhor se realmente o casco é o que a fábrica está falando. Então eu acho que nada melhor do que trazer para um ambiente como esse, que é o que eles promovem, né? Principalmente a parte de baixo. Vamos fazer um teste para ver se essas guerras de tubarão melhorou em relação ao anterior e tudo isso. Primeiro teste vai ser uns zerinhos, tá? Em baixa velocidade, não vou vir rápido ainda, mas é apenas para vocês verem como ele funciona com o esporte ligado. Eu vou usar toda a potência que ele tem, mas fazendo zerinho e cavalo de pau. Então, ligar o esporte. É isso aí, bora. Pau para a galera que quer comprar um jet de performance que também faz cavalo de pau. Então eu não apavorei tanto com medo de travar, porque é um jet fazendo curva, mas ele faz o cavalo de pau também. Vamos para o próximo tema, que eu vou mostrar para vocês é eficiência de ré, que é o IBR, né? Intelligent Brake and Reverse. Então o freio e a ré. Eu quero mostrar a eficiência da ré para vocês poderem ver. E logo depois manobrar aí no barquinho para vocês entenderem como é rápido esse sistema. E depois o freio em velocidade total. Então vamos lá. Primeiro que vocês verem, a ré dele, ele é bem eficiente. Ele deve soltar em 4.600 giros. Então você pode ver que ela é altamente manobrada. Quero molhar vocês aí. Nessa questão de ré e de freio, vou até ligar o esporte para chegar em velocidade super rápida para vocês poderem ver. Vou até lá embaixo com o botão esporte ligado e voltar em velocidade máxima para vocês verem a eficiência do freio dele. Sensação de que você realmente é jogado para frente do guidão. Então isso de questão de frenagem da Sidu tá muito bom. Você consegue ter uma segurança de que mais ou menos uns 40, 50 metros você vai conseguir parar mesmo em velocidade máxima. E para quem nos pergunta, assim, o IBR é para isso, para você puxar ele a qualquer momento que você precisar. Agora eu farei três modos de arrancada para vocês verem, que são os três modos de condução no botão molde que a gente tem do lado esquerdo. O modo Eco, o modo Touring e o modo Sport. E depois, como esse jet tem uma pilotagem avançada, eu mostrarei para vocês o Launch Control, que é o controle de largada, que é uma coisa muito legal desse jet, que tem duas opções. Então, vamos lá, para o primeiro, que é o Eco. Ativei a função Eco.
agora a função Turing, que é a função padrão. Quando você desliga o jet, liga, ele não aparece nada aqui em cima nos modos de condução, que é o modo Turing. 3, 2, 1... Agora ativarei o modo Sport. Confirmado. Então a gente vai ter o máximo de potência em arrancada. Vou deixar ele engatado à frente para que possa ter melhor performance. 3, 2, 1... Então eu vou até ir para mostrar para vocês uma novidade que talvez muito poucos saibam, mas ele tem a função de Launch Control. Como que eu ativo essa função? O botão VTS do trim, onde você direciona a proa para cima ou para baixo, você aperta os dois juntos. Quando você aperta, ele vai aparecer One Launch, que é apenas uma largada que você tem. Do lado direito ele aparece o botão IVTS, que é VTS inteligente. Então o que acontece? Quando ele larga, você tem a possibilidade dele largar com o trim para baixo, para que ele tenha melhor largada e não salte. E depois de 30 km por hora, ele põe esse trim aonde você seleciona. Então se eu ativei o modo... Tem que estar ligado, tá pessoal? Mas se eu ativei o modo... Launch Control, ele vai aparecer One, é só uma vez. Apertou de novo, ele vai estar todas as vezes. Então todas as vezes que você sair e fizer a largada, ele vai trabalhar dessa forma inteligente. Porém, tem uma coisa que é muito legal. Se eu tiver num ambiente completamente liso, não é o caso daqui, e eu quiser correr mais, eu subo o trim. Então quando eu ativo a função Launch, eu escolho aonde quer que ele fique. Ele vai largar com ele para baixo para que tracione mais e depois ele vai voltar para a posição aonde eu selecionei. Bom pessoal, para vocês entenderem, aqui está o painel. Eu estou no modo Touring, eu vou colocar no modo Sport, porque é para isso que eu usaria o modo IVTS. Então eu aperto os dois botões aqui juntos, ó. Ele vai aparecer One Launch, uma largada somente. Se eu largar e voltar, ele vai apagar o IVTS. E se eu apertar aqui de novo, Launch On. Então todas as vezes ele vai estar com o controle de largada ligado, o Launch Control ligado. O legal é que é o seguinte, se eu selecionar aqui para cima e quiser que eu tiver no liso, né? A gente usa o trim para cima para andar mais. Então o que que acontece? Como ele está no IVTS, ele vai arrancar para baixo, com o trim para baixo para tracionar mais. E logo depois, quando tiver 30 por hora, ele vai subir até a posição que eu selecionei. Posso colocar aqui, aqui, aqui ou aqui para andar mais se eu tiver muito no liso. Coloquei aqui na minha posição, eu quero quase tudo para cima porque está um pouco mexido. Então eu vou largar de lá para vocês verem. Acredito que vocês não conseguirão perceber tanto, mas pilotando é nítido. Você que ficou até o final do vídeo. Então agora nós faremos tudo que absolutamente esse jet pode entregar. Então vou ativar o modo Sport, colocar o meu óculos. Galera, eu sugiro que vocês utilizem um óculos Goggle para esse jet, tá? Porque molha bastante o rosto, mas é porque ele é muito preso na água. Não confundam isso com estar andando direto e molhando, não. Eu pilotarei com esportividade. Então, para esse fator, eu pilotarei com muita esportividade. Eu vou utilizar o máximo. Se você estiver passeando, talvez isso não seja necessário, mas é porque a gente anda no mar e usa direto. Bom, agora vamos ativar o botão esporte do menino. Primeiro, vamos fazer a arrancada com total agora tração, com tudo que ele pode fazer. Vou ligar o Launch Control. Depois disso nós vamos fazer o top speed, então vocês verão eu passar aqui em velocidade máxima. É óbvio que ele não vai atingir literalmente tudo, porque nós estamos em um lugar mexido. E depois, o principal de tudo, o que esse jet
faz de curva. Então, estou um pouquinho ansioso aqui, vou colocar o óculos e é isso aí, bora pessoal. Bom pessoal, dessa vez eu vou fazer uma arrancada um pouco antes para vocês verem mesmo a potência, depois passarei em velocidade máxima, bem perto para vocês verem, e aí utilizarei o barquinho como uma boia de corrida para fazer as curvas para vocês verem. Então, primeiro deles, a arrancada com o launch control ligado. Perguntas agora, a gente tem umas perguntas padrão, tô meio cansado, realmente o jet trava demais, ele é muito previsível, que é o que eu diria, e ele é muito na água, muito na água, então eu vou responder umas perguntas para vocês agora, vou tirar o óculos e a GoPro e vou responder as perguntas para vocês. Bom pessoal, como padrão, todo jet test, a gente faz essas perguntas porque vieram de vocês. A primeira delas é aceleração. Um parecer meu sobre aceleração. Olha, você tem uma impressão com o launch control ativado e com o sport ligado, que é o que mais solta, que a aceleração tem mais coisa ainda em relação ao anterior, que é o mesmo motor, mas a dinâmica é diferente. E ele, por que a aceleração é melhor? Porque ele está tracionando mais. Tá? Uma coisa que eu vejo é que esse jet, ele não está cavitando nada para arrancar. Simplesmente se acelera, ele vai, não cavita. A segunda delas, velocidade final. Bom, como vocês viram, a gente escolheu por andar num ambiente que não seja completamente liso, justamente para mostrar o que, que ele pode fazer, não somente no liso. No liso ele é bem previsível. Aqui seria imprevisível se caso o casco não fosse tão bom. Então, questão de velocidade final, aqui ele deve ter dado 69, 68, porque estava pulando um pouco. Mas o fabricante fala entre 72 e 74. Tem a questão do trim no neutro, o trim para cima, o quanto de combustível você vai andar. Mas vocês podem ter certeza que de 70 para cima ele anda, tá? Bom, curva. O que, que eu achei de curva? Ó, galera, simplesmente sensacional.
Se você está procurando um jet que você quer realmente pilotar e ter o máximo de performance, mais ainda do que o pai maior aqui dele oferece, que é o RXT, que já é preparado para fazer curva, esse jet ele é o máximo que existe em curva. Quando você está realmente travado no ergolock, se travou, usou esses calços aqui, que ele tem os ângulos, para você não sair de jeito nenhum, encaixou na curva, meu, pode enfiar o dedo que ele vai fazer curva. Eu, falando em jet original, eu nunca vi nada igual, tá, pessoal? Então, assim, tem vários outros testes para a gente fazer de jets novos que virão de outras marcas, mas esse aqui, em relação ao anterior, tá simplesmente sensacional, muito melhor do que o anterior, que já era radical. Navegabilidade muito, muito, muito superior, tá? Eu vou dar um spoiler aqui para vocês. Eu já andei com o banco e com duas pessoas. Ele muda bastante a dinâmica, mas quando o que é feito para ele é isso, a esportividade de uma pessoa. Ele é simplesmente demais. E galera, no mar melhorou muito em relação ao anterior. Eu acho que a Sea-Doo se preocupou nessa questão de navegação no mar mesmo. Então ele corta muito mais, ele está mais dentro da água para que você possa acelerar mais. Então realmente de navegabilidade está muito superior em relação ao 2019, 20, a geração anterior. Funções do painel. Ó, pessoal, esse daqui ele tem as mesmas funções do RXT, tá? Ele tem aqui do lado esquerdo autonomia, mas eu sinceramente acho que poderia ter um pouco mais. E eu tenho quase que certeza que isso virá nos próximos painéis, que é o que a Sea-Doo promete, que é o digital. Então você vê que tem até um molde aqui do novo, né? Alguns jets já vêm com um molde novo. Então, olha, vou falar para vocês, para mim tá ótimo. Tudo que eu preciso tá aqui, velocidade, conta-giro, autonomia, combustível, tudo que eu preciso eu utilizo aqui. Evolução em relação ao modelo anterior, demais, demais. A gente vê que tem alguns jets que tem uma certa evolução de um para outro. Esse daqui, eu acredito que os engenheiros devem ter gasto uma nota para fazer tudo isso, porque está muito acertado em curva, em aceleração, em navegação, navegação no mar. Então, assim, está muito, muito melhor. Se você tiver o antigo e está pensando em comprar um novo, vale a pena pagar tudo isso? Vale, porque faz, realmente essa diferença faz valer, galera. É muito diferente. O guidão, você se sente realmente integrado ao jet ski, principalmente por causa do ergolock. O que se percebe enquanto está navegando? Esse jet, como eu disse antes, ele é muito mais previsível. Então você consegue saber o que pode acontecer se você virar um pouco a mais. Se você virar um pouco menos e acelerar mais, ele é mais previsível. Talvez esses Shark Kills realmente fizeram a diferença. Não é aquela coisa de enfeite, não. Realmente você vê na pilotagem, principalmente na curva, que é meio mexido, a gente está com vento mais ou menos hoje, é muito diferente. Então a percepção navegando, tanto como performance, que é para quem compra jet, quanto passeio, ele te dá um certo conforto também. Esse casco em V ele corta muito a água, então você tem a sensação que você está sempre dentro da água, e o que se percebe navegando é muito menos cansaço, porque você vê que ele está dentro da água. Então assim, agora você pode ter um RXPX tanto para o liso quanto para fazer passeio em mar. Não é indicado para passeio, é para acelerar, mas se você quiser passear, ele tem o som, ele tem o sistema Link, e você pode passear e colocar a sua namorada, a sua esposa, o seu primo, amigo, enfim, só tirar aqui e colocar outro. Galera, muito obrigado pela audiência, espero que vocês tenham gostado de mais um jet test. Como vocês viram, eu adorei esse jet test, então já estou com ele no esporte ativado aqui. Obrigado, beijo no coração de vocês e até o próximo.